Vai cair, assustei. Ai, caramba. Pô, do nada, o bicho pulou pra fora do mato ali, filho. Bom, primeiramente gostaria de dar as boas-vindas a todos. Você chegou à Jornada Season 3. Nessa série, irão presenciar a minha jornada como mono Dick, como ao topo do servidor brasileiro. Mostrarei ao mundo como o rework do Dick fez muito mais do que transformá-lo em um novo campeão. Me transformou em um deus. Tá meu cabaninho. Parece a mais acertada de vez, se tivesse pra mim, mano. Essa pequena anãzinha. Vem cá, sua pequena anãzinha. Não morre mais, pelo sangramento. Aí, o saco pra aprender a fazer a propaganda. Que cara bom, velho. Então, aqui vai nascer embaixo, no top.
tem muito o que fazer com esse cara afundando. Esse tá morto ali, filho. Crashou, filho. Crashou. Reseta, reseta, reseta. Você tem uma gota. Reseta. Você pode comprar alguma coisa. Tenho certeza que você pode. Meu Deus! Mataram. Reseta, caramba! Cara bom, cara foi lá e fez um roubo. Bad Awakening, Bad Awakening, Bad Awakening. Seria eu o taradão dos objetivos nessa partida? Fiz um dragão assim que ele nasceu, fiz um Ariota assim que ele nasceu. Ah, eu acho que é um bom momento pra eu pegar esse touchdown aqui. Que cara é bom, filho. O cara me humilhou aqui. Não precisava do outro cara fightar desse jeito, mas. Mas. Ele fightou. E me amassou. Eu não esperava o Fiddle aqui, velho. Mas o Fiddle tá sem ult pra esse. Dragon. Isso é bom pra nós. Cara, e o Jace é um boneco que ainda troca, isso que é mais esquisito ainda. Perfeito, perfeito, perfeito. Aí não. Nothing here. Os caras sabem que eu tô top. Deixa eu botar uma verdezinha. Mais uma visãozinha. Cuidamos do que é nosso.
partida vai estar topside, mano. Isso é péssimo. Thank you. Esquisito esse bagulho aí pro backside. Tem meus campos no button. Mano, vamos ver o recal. É mais correto, né? Nice game, Jace. Fala, pegou meu Aronca. Então, é de baixo não resolve tanto, mas ajuda, tá? Estabilidade.
Thank you. Ai, cara, eu assustei. Ai, caramba. Pô, do nada o bicho pulou pra fora do mato ali, filho. Mata o cara do top. Sou a ponte de muito suporte. Cuidado com que a noite. Dá pra puxar mais uma? Não dá, né? Ou dá, vai ter que dar. Nossa alma. Deitadinha, Zé, ele achou que ia me solar, amiguinha, me caetar teu infinito? Não. Tomou só aquela placa na boca.
Valeu, valeu. Cara, já esse se manteve assim, tranquilo. Manteve a calma. Mas eu acho que o Veiga foi... A cena foi amigável. Opa! Já estamos de 4.